Olá, meus alunos, meus queridos, bom dia, boa tarde e boa noite. Galerinha, é o seguinte, eu fiz um pedido ao professor João Paulo, tá? Aquele mesmo que fez um aulão lá na Câmara naquele dia. E é o seguinte, ele foi bem completo em relação ao vídeo, porque eu pedi só uma paródiazinha, que ele sabe cantar aquela músicazinha que fala sobre o nosso assunto, né? Que é a Lei de Coro. E aí ele foi completíssimo. Ele, além de gravar o vídeo fazendo a paródia, ele gravou também algumas explicações. Enviou para mim e eu vou estar enviando um link para vocês, o link do canal dele, tá bem? Porém, além desse vídeo que ele gravou, existe outro vídeo que eu também gravei, um pouquinho amador, tá? Muito amador mesmo. Mas ele tá lá gravado e eu também disponibilizei para vocês. Creio eu que dá para aprender alguma coisa com ele também, tá bom? Mas fica duas coisas para vocês. Estes dois vídeos foi passado e este agora que eu estou mandando, que é justamente para ressaltar alguns pontos sobre essa lei de Coulomb, que eu quero que fique o mais claro possível para vocês. Porque assim, primeiro vamos começar o que seria a lei de Coulomb. Na verdade, o que é a lei de Coulomb? Galera, a lei de Coulomb é uma ferramenta que nos possibilita a determinar a força elétrica entre duas cargas. Imagina aqui que eu tenho duas cargas, uma positiva e uma negativa, tá bem? Dois objetos com cargas, uma positiva, ou melhor, uma positiva, né, como eu falei anteriormente, e uma negativa. Quando eu colocar os dois próximos, vai haver uma força entre os dois, uma força de atração. Porém, a gente sabe que é de atração porque são sinais diferentes. Mas como determinar o valor da força entre eles, da força que está fazendo com que eles se atraiam? Esse valor a gente vai determinar usando a lei de Coulomb, que, como eu falei, é a ferramenta que vai nos possibilitar encontrar o valor da força elétrica. A lei de Coulomb, ela expressa matematicamente da seguinte forma: F, que vai ser a força elétrica, é igual a K vezes Q1 vezes Q2 sobre D ao quadrado. Quem é o D? O D é a distância, Q1 e Q2 é as cargas, 1 e 2, e o K vai ser a constante eletrostática. E o F, né, já falei, é a força. Porém, desta forma, além da gente poder aplicá-la e determinar os valores da força elétrica, nós vamos tirar dela duas informações básicas, tá? Que eu espero que fiquem bem claro na cabecinha de vocês. A primeira informação é a seguinte: eu vou desenhar aqui um esboço só para você imaginar a situação com duas cargas, a Q1 e a Q2. Não vou colocar o sinal delas ainda, não importa, tá bom? Para o que nós vamos ressaltar agora, não importa o sinal dela. E aqui essas duas cargas estão separadas por uma distância D. O que eu quero que fique na mente de vocês, que não se esqueçam, que guardem, que é melhor ainda do que ficar decorando forma, é você entender o seguinte: Q1 e Q2 são os valores das cargas 1 e 2. E elas estão aqui em cima no denominador, ambas se multiplicando. Então a gente pode sacar aqui que, se aumentar qualquer uma das duas, o valor da força aumenta. Se eu aumentar o valor da carga 1, a força aumenta. Se eu aumentar o valor da carga 2, a força também aumenta. Ou seja, a força e essas duas cargas, tá, vão ter uma relação. Qual é essa relação? Você vai dizer o seguinte: a força elétrica, ela é diretamente proporcional ao valor das cargas elétricas. Ou seja, se eu aumentar as cargas, a força também aumenta. Se eu diminuir as cargas, a força também diminui. Perfeito? Então, isso aí ficou claro. Agora vamos para a segunda coisinha aqui, ó. Observa, isso aqui é a distância que separa as duas cargas, a distância entre a carga 1 e a carga 2. Você vai observar que a distância está aqui, ó, nessa parte do denominador, perdão. Aliás, eu falei anteriormente que aqui era denominador, se eu não me engano. Então aqui é numerador e aqui é o denominador, tá? A distância está aqui no denominador.
Está na parte de baixo, está dividindo. Ou seja, se eu aumentar a distância entre as duas cargas, o valor do resultado, que vai ser a força, vai diminuir. Se eu pegar duas cargas elétricas, se liga aí, duas cargas elétricas, colocarem a essa distância, vai ter uma certa força. Se eu colocar as duas cargas a uma distância maior ainda, então a força elétrica entre elas vai diminuir. E se eu aumentar mais ainda a distância, a força diminui mais ainda. Ou seja, a força elétrica e a distância têm uma outra relaçãozinha. Qual é a relação que elas têm? Você vai dizer da seguinte maneira: a força elétrica, ela é inversamente proporcional à distância. Mas para ficar mais completo ainda, você vai dizer uma frase mais legal: força elétrica, ela é inversamente proporcional ao quadrado da distância. Perfeito? Para não ter erro. Então, galerinha, vai ficar alguns exercícios para vocês fazerem. Espero que vocês assistam os vídeos que eu passei, o vídeo que o João Paulo também passou, tá bacana. E também esse videozinho aqui que está ressaltando alguns pontos, tá bom? Façam os exercícios, me enviem todas as dúvidas, tentem ao máximo fazer, tá? Vai ter algumas contas chatas. Mas mesmo assim eu peço a vocês que façam. Na próxima aula, no próximo vídeo que eu enviarei para vocês, nós já vamos falar sobre campo elétrico. E a propósito, se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo também corrigindo, tá, os exercícios que eu passei para vocês. Agradeço, tá, e até a próxima.